Agora eu vou mudar de assunto um pouquinho, eu vou falar sobre a psoríase. Você já ouviu falar sobre a psoríase? Muita gente tem, né? É um nome complicadinho, mas a gente vai saber certinho o que é a psoríase na nossa pele com a doutora Tatiane Almeida, que é dermatologista e já está aqui comigo. Tudo bom, doutora? Oi, tudo Seja bem. Bem-vinda, viu, ao programa? Obrigada, Mira. Obrigada pela oportunidade. Você tem essa fome aí que a gente estava conversando? Tenho. Que hora que é que vem tua fome? À tarde, normalmente. À tarde, não é? 4 horas da tarde. Gente, eu tenho vontade de comer uma padaria inteira. Exatamente. Que coisa, por que que é assim, né? Aí... A Patrícia vai falar pra mim, não, tem que comer uma amendoazinha, uma maçãzinha. Vamos ver se eu vou conseguir, se é isso mesmo. Bom, mas a Tatiane tá aqui pra falar sobre a psoríase, né? Que é uma doença de pele, doutora. Podemos Exato. Falar assim? O que é a psoríase? A psoríase, ela é uma doença cutânea. Uhum. É um processo inflamatório crônico. Certo. Difere de sexo, então acomete tanto homens quanto mulheres, uhum, em qualquer idade. Tá. É uma doença cíclica, então ela tem aquele período de melhora e de piora. Uhum, certo. E apesar de ser uma doença olha relativamente comum, uhum, a causa ainda é desconhecida. Caramba! E olha lá, eu tava vendo várias fotos pra gente pôr no ar e eu percebi que assim, tem umas fotos diferentes das outras, em regiões diferentes, até cores diferentes, às vezes. Olha só, gente! Que horror! Isso é uma pessoa que não cuidou, doutora? Não, são lesões clássicas da psoríase, né? Que a gente chama da psoríase vulgar. Alguns pacientes têm mais lesões e acomete uma área maior do corpo, mas isso depende de cada paciente. Entendi. E o que a gente nota são essas lesões, que são placas elevadas, eritematosas, e que você vê uma descamação fina, branca, prateada em cima das lesões. Entendi. E essa descamação, ela se desprende muito facilmente da pele, causando esse estigma da psoríase, porque fica na roupa, fica no local que a pessoa senta, então a pessoa acaba sofrendo preconceito devido a essas lesões. Coça? Pode coçar. E não são todos, né, os pacientes que coçam, mas porque pode coçar. É lógico que você só vai saber se você tem a psoríase e se você passar num dermatologista que ele vai analisar direitinho. Agora, a pessoa que está em casa, doutor, e sente uma coceirinha, viu um vermelho, sei lá, pode ser uma micose, pode ser uma picada, pode ser tanta coisa. Tem algum fator que ela pode dar uma olhada em casa e falar, puxa, acho que eu tô com psoríase, preciso correndo pro médico? Não é uma coisa que eu vou tratar em casa e que vai passar? O mais importante é sempre procurar um dermatologista, porque a psoríase, ela pode mimetizar outras doenças, como a micose, as dermatites, até a dermatite seborreica, popularmente conhecida como caspa. Uhum. Então, é sempre importante procurar um dermatologista para fazer esse diagnóstico correto. Entendi. E você falou um negócio legal. Quando é no cabelo a psoríase, eu já vi que essa plaquinha, a hora que ela descola o cabelo junto, muitas vezes, você, né? Você tem uma na queda. Na nuca, começa a ter uma queda. Uhum. Tem algum lugar do corpo que a psoríase é mais comum? A psoríase, ela tende a ser mais comum em locais de extensão. Então, cotovelos, joelhos, o couro cabeludo e a região lombar são os locais normalmente mais acometidos. Uhum. Entendi.